Estou ativamente aqui ativo, hein? Vamos pra play. Sandy King. Você tá bem, Zavas? Tudo tranquilo? Olá? Tem um Moflin também. Só que o Moflin, acho que... sei não, não é pra você. Baneiro Pudja. Baneiro meu Terror Blade. Vitor, Terror Blade. Baneiro Pangolo. Não, isso aí eu pô, isso aí eu pô mesmo. Terror Blade. O Vitor não vai ter série pra Terror Blade, não. Você tá doido? Vitor. Cadê o Chaos Knight? Chaos Knight, pegue lá, você vai gostar. Chaos Knight mesmo, da Maçona, Maçudo. Da Maneiro, todos os bonecos, que isso? Maçudo. É ele. Ah, o seu mozinho pediu o terror, né, velho? Perdemos demais. Ah, baneiro meu pudão, velho. O Tinker ainda é igual? Não. Esse aqui é fantasmagórico, né, o negócio do bicho aqui? Ele não solta míssel, laser e uns robôzinhos. Os míssel tiraram. Eles pegam o laser, os robôzinhos e o laser só. Esse boneco aqui é de força, né? Quanto mais força, mais porrada ele dá, né? Ele é... O que que eu pego, então? Dá uma pegadinha aqui, Zan. Vai tomar no cu. Pergunta do caralho. Depende de tá molegar, né? Magnatauro. Eu vou. Vou fazer merda pra caralho, hein? Magnus é bom pra caralho. Vou meter de maluco, viu? Repele os inimigos ao redor de Magno, ao invés de atrair os inimigos à sua frente. Que boneco nada a ver? Lançou um misterioso raio de energia na unidade de alvo, atordoa por uma duração aleatória e causa dano aleatório. Calma, aí assim, o mínimo é 1,5, o máximo é bocado. O máximo é o hit kill, né? É, pois é. Aí, olha, o Q você stuna, o W você se puxa e vai junto pra ele, tá ligado? Uhum. O terceiro é a primeira coisa que você vai topar, porque é a chance de dar crítico do nada. E é muito alto essa merda aí. E no quarto, tu chama os cópia tua pra bater. Aí, se eu der stun, se eu der o teleporte lá... Olha o Jair aí. Puxou, stunou e arriou o mangote. Fim, vai, filé. Na hora. O Jair vai estar no top, enchendo o saco da gente. Ô, Zanfa, tem um item aí que é um ganchinho aí. Então, primeiro eu vou botar primeiro o golpe caótico. É... altamente quebrado. Você puxa o bicho e joga ele, e você arrasta ele de volta. Essa isso aqui, aí, ó. Vai ajudar a dar last hit aí, viu? Não, tá aqui, ó. Pra tomar na canaca. Isso aí na terra, o cidadão capatório da morte. Eu li o nome do boneco. This one is in the bag. Tá? Olha aí. Se eu tinha alguma dúvida... Bicho, se você brilhar vermelho, agora, não é o inimigo, o bicho, tá? Bicho, foi um discurso todo dia sobre a batalha, tá, capô. E aí, Zanfa, cadê o ar perdendo? Hoje foi o TV Barça, menino. Oi. Acabou. Dá sub aí, né, Zanfa? Aí o mapa da Vias, tá aqui perdendo pra caralho. O cara falou o quê? Acabou. Olha lá. Salve, Azulzinho. E aí, Zanfa? Que acabou. Acabou. Joga a mata ali, tá? Olha lá. Acabou seu jogo. Bora. Eu não consigo ver o chat. Você não consegue pegar essa? Claro, sim, relaxa. Não, de boa. Só vou ouvir, só. Eu não vou assistir, não, só vou. Cadê, velho? Por que o Ibura não veio ajudar nós aqui, velho? Bora, aqui, Ibura. Bota a mata lá em cima, bota a mata. Eita, caralho. The battle begins. Foi tu que jogou esse pé de planta aí? Foi. Furion? Jabu tá de Furion? Tô. Esse bicho já quer morrer, véi. Tá tudo bem. Jabu foi com o boneco da pilantragem, véi. Não, fica tranquilo. Jabu é o profeta. Peguei o negócio. 3-1, hein? 3-1. Eu sou o profeta da natureza. Sim, como é que entendeu? Faz aqui? É só botar o boneco na frente do vídeo que eles atacam ou não? Como é que faz isso aqui? Mais 8% de dano. Aí tá roubado. Não queria falar nada, Jabu, não, mas pegamos 3, viu? Jabu, aqui é o PA e o... Aí é loucura, viu? Porque eu vou ficar batendo neles, tá, Ibura? Só farma aí. É, o Urt chega que tá banido. Essa foda desse hitdocker do caralho também. Vai tomar no cu. Errei tudo. Vai tomar. Esse lado aí. O farm não tá tendo, né? Isso aqui, esse boneco é novo. Tem toda uma... E o meu é ruim pra farmar. Esse boneco aí, Vitor, ele é quase o caveirão. Ô, Moretti, quase.
Bu? Isso aqui não é não? Porque é stun... Não, só no seu nível 2 aí. O E é crit. Se ele vem de novo, ele vai lá. Só no revive, tá? Tranquilo. Esse que é o principal do... Isso é que era, isso era o que eu gostava daquele boneco. Pois é, então. Felizmente. Pode tirar. Você consegue puxar o cara? Não, eu ainda não habilitei essa skill, não. Tem que ter stun, hein, Borinha? Não, fica tranquilo. Ele lá, ó. Ou você chega perto. Foda. Tranquilo. Meu, eu tô peitando com E, eles estão apanhando um em dobro aí. Deixa lá, deixa ele magoado aí. Eu vim de máscara, é? Eu vou conseguir manter a mana, tá ligado? Aham. Uhum. Tomei meu goró ali. Pode falar, viu? Porra, velho, que ataque lento desse bicho. Vai macetando aí, velho. Eu tô dando dano do caralho nesse aqui. Foco tá ligado, o Witchdoc, né? Por causa do pinball. Aham. Uhum. Mas bem que o Witchdoc tá fudido ali, viu? Eu e ele, sem farm. Vai se... O problema é que em qualquer um dos dois que você for... O outro vai ter o saco. Se vocês quiserem aí, eu ganco no bot, tá? Pra matar. A hora que você quiser, aqui tem stun e tem gameplay, tá? Tá. O bot tá meio cegado. Vai. Vai aonde? Porque eu não tenho stun ainda, não tenho stun ainda. E aí? Demora muito, velho. É demorada essa porra. E aí, Vitor? Faltou o dedo, né? Ô, Jabba. Aí não, né, Vitor? Quando você chegou, eu tava comprando um negócio, Jabba. Mas não, você falou, quando você quiser. Então não é quando eu quiser, né? Então não é quando eu quiser, é isso. Já vou, já tem jogo já, né? Beleza. Esse silence aí vai foder o último. Ô Jabba! Nossa, que minha mana vai. É muito pequeno, pô, o tamanho do procedimento, pô. Foi o que ela disse. Não sai, não puxa. Vai, seus meninos, filho da rapariga. Menino, a raiva da porra dos bichos da jungle, né? É, pronto, é. Agora pode vir. Pode vir, Vitor. Eu não tenho muita mana, viu, Vitor? Não tenho quase nada de mana. Eu vacilei. Me enganou. Vacilei. Achei que você ia matar o outro. Eu também achei. Mas a PA colou comigo. Minha amiga, essa lane tava bagunça. Porra, tá uma loucura do caralho aqui, velho. Olha aí, Borinha, agora não é mata. Tô sem vida, pô, calma. Eu não tomei First Blood, não? Ah, é, velho. Muito mínimo, muito mínimo, muito mínimo. Então, tô só castigando ele. Só castiga. Vou pegar meus itens, um medo, filho de rapariga. Não, desculpa. É a bota que dá força, né, velho? Que foda essa mesmo. Tá fomíssimo. Foi não. É força, bota de força. Vou fazer isso toda vez nela, viu? Tomei. Não. Agora... Mana, o problema de mana acabou. Já. Seria que eu foque o Silence ou o Stun? Não, o Silence também é uma boa, porque o qual demora mais? O Stun se pegar... O Stun depende dos outros, pô. Né, o Stun depende de você. Você tem que grudar no cara. Tem... Arma aí. Cara, eu vou de Silence. Eu não confio em você, não. Você tá com o Draco novo. Confia em mim.
tem ali. Mas se tu puxar, Mito, é gameplay. Puxar o Will Witch, é isso aí. Eu queria ter pego o laguinho aí. Calma. Que correria, ó. Eles vão recuar aí porque eu sumi aqui, invisível. Tem um negócio aí pra mim nessa foto, não? Uma vidazinha, não? Tem, mano. Ó. Tá tendo, não, né? Não tá tendo, não. Cuidado, Burinho. Pegar a runa ali dos 7 minutos. Tomei pra caramba, velho. Cuidado aí. É, os outros dois estão saindo. Não dá. Compre uma árvore, compre um come árvore. Acabou. Tem uma sapada aqui. Compre aí na mula. Compre aí. Pra cima, como é? Quer ir pra cima do cara? Compre na burra aí. Tem bagulho pra ir pra cima? Vai pra cima. Vem que eu tô chegando aí. Ninguém vem. Vem que eu tô chegando. Isso aqui é muito curto, velho. Não! Errei meu ult completamente, velho. Achei que isso aqui era muito maior o range, velho. Mas, ô Mascavo, se você vai morrer, vida, pô. Fecha a transmissão. Mais fácil. Aí fica todo mundo bem. Você não se martiriza e o jogo ainda continua. É pô da minha bota, filho da puta. Vai levar o mid, a galanaia, viu? Que segurar. Não tem isso, nem mana, nem nada. Quase. Se eu tivesse mana, eu tinha morrido. Minha bota de mana tá chegando. Fica aqui pro meu maninho. Aqui, ó. Já vai. Oi. Sumiu, o HK foi top aí. Pode bater. Vou ajudar a burinha lá em cima. Não, já voltei. Só preciso dar uma mana mesmo. Ela é burra pra caralho. Ué, vai na. Foi assim? Já vou stunar de longe e vou tapear. Vou TP no mapa todo. Aham. Agora só marca quem é aí também. Aqui, ó. A Lanaia sumiu aqui, viu? Pra castigar o menino ali, tá? Deixa ela vir, deixa ela vir. Você errou, Iburinho. Perdi o target. Tô de ult, tá? Eu prendo e você ulta dentro lá. Beleza. Castiga essa porra. Tentando. Vai tomar um stun aqui, longe, eu vou de base. Tá longe. Na hora. Vai querer me congelar? Não. Na próxima vez que você prender ela, vai ser a última, tá? Tô aqui. Tá. Eu não tenho empurrão, tá? Tava usando pra farmar ali. Véi, o Shidoku é muito chato, véi. Esse boneco, véi. O meu tá bonito. Atrás, ó. Olha ela aqui, ó. A Lanaia. É, eu tomei. Eu tô testando. Sai daí, Burinho. Ela tá de DD, velho. Aí. Tomei, então. Caralho, filha de uma puta. Pior que eu não tenho empurrão, velho. Você tem ult. Já fui. Não vale a pena, não. Eu vou gankar no bot aí, tá? As costas deles. 20 segundos pra meu site. Calma, não, segura. Aí. Perdemos visão. 20 segundos, acabei de gastar size. Aguenta aí. Foi. Meu Deus do céu. Bate, Vitor. Pode bater, Vitor. Vitor tirou ele da árvore, velho. Isso foi bom jogo. Tirei da árvore mesmo, eu só apertei o botão e fui lá. Dentro da árvore eu consigo dar porrada, Jabas? Pegue. Pega o item aí, amigão. Qual é o item que eu comprei esse boneco aqui? E Yasha? Faz Yasha. Faz Yasha. O Sabre e Ekoani. Lanaia sumiu, hein? Morri, me ajuda! Morri! Não morri. Ela tá indo aí, ela vai matar vocês dois. Vitor, sai daí! Tá indo doido. Foi mal. Vamos prender ela aí, é mod, viu? O Natura, ele virou
Foi nela? Para de rir, velho. Que idiota, velho. É que nem um cocô. Tá muito nele, velho. Ah, mentira. Aqui tá tem tempo perdido, não, tá? Essa mulher tá complicada. Porra, a briga inteira e na hora que eu chego o cara ainda tem ult, velho. Brincadeira. Como é que a mulher tava nível 10, hein, Zan? Só pra saber aqui. Ué, ela matou lá no top, ué. Fodeu. Rapaz, eu acho que ela tem ult toda hora, porque ela tá ultando aqui, velho. A ult dela é toda hora, velho. A ult dela é slow. É o cano eterno, velho. Nessa brincadeira, né, velho. É, ajudei os caras, velho. Eu chego no meio do quebra-pau, pau quebrando, todo mundo se fudendo. E o cara ainda tem ult. Time for care. Quiser matar esse cara aí? É. O cara é quem? Bota ou... Doc. Top minha, viu? Top minha. Não, minto eu. Top 2 aqui. Ó, tô nas costas dele aqui, ó. Bora. Avisa, velho, que vai prender na... Peste. Ah, o... Pô, tem que controlar esse cara aqui também, não, tá? O... Tudo que você faz, ele faz. Boninha, tô subindo. Eu vou esperar você. Tô de outro já de novo, ó. Beleza. Vai na torre lá, Vitor. Pega aqui, cara, Vitor. Pode ir nele. Mulher tá lá. Dá stun nela. Dá stun nela que ela se caga, velho. Puxa ela. Não, agora não. Embaixo da torre, não. A PA tá minha. O Vitor voltou. Aqui já. Já o dragão tá. Caralho, ela sumiu da minha visão na hora do stun, velho. Subi, Nibura. Vou ir, hein. Nossa, velho, não tem como não, Zan. Cuidado com. Tô sem vida, Zan. Tô longe. Nada? Tô longe. Nada, nem um amiguinho, nem uma magiazinha, um pingolinho. Sem vida, velho, sem vida, porra. Mas não precisa de vida pra bater, não, tá todo mundo. Não, é precisa não, tudo. Tranquilo, é de boa demais. Sai daí, Vitor. É de boa demais, tranquilo. Ah, então tá fazendo o que ainda aí que não foi pra base? Você tá sem vida. Se não vai brigar, vai embora. Vou pegar aqui top lá, vai. Fica ali embaixo ali, só tá em discussão. Briga. Tá foda ali. Tirar o farm da PA. Eu vi você morrendo, viu, Vitor? O problema é ver o que não existe. Eu acho que é mais jogo, inclusive, já vou. PP pra base, meu. Se foda. O negócio aí vai jumento. Tu é doido, velho. Cadê meus itens, hein? Não aperta nada aqui, viu? Jumento, filha da puta. Pronto. Clésio, quanto mais rápido, melhor, né? Menino. Prisgo, evita morrer aí pra gente ficar tranquilo. É, tem que dar uma passada. Vai levar ela, vai ir top, certeza, viu? Vou colocar o ward aqui. Vou guardar. Manda aí, vou matar o bicho aí, tá? Vai. Olha aí, já manda. Consegue farmar tranquilo aí sem morrer? Agora eles vão vir top aqui, doido. Vai. Tem 14 que sobreviveu. Esse tem gente invisível? Mas você não ia botar o ward aqui, ó. Ele botou lá embaixo, né? Essa ward é melhor colocar ela aqui, ó, pra gente ver. Não, eu coloquei pra ver quem tá subindo mid, né? Ó, peguei. Isso nada. Ficou já, né?
Tá vindo ali. Então, pessoal, eu tô tão vindo ali, ó. Aqui, certo? Tão vindo aí, tão vindo aí. Tão vindo aí, recuo. Vai fightar ou vai vazar? Se tiver ult. Não, ele vai ultar. A Lanaia chegando. Tem que tá miserável. Usa o E e atira, velho. Usa o E e atira. Ai. Zampa me matou, velho. Não, precisava, velho. Precisa matar ela. Foi matou, Zampa. Você... Não, precisava matar ela, velho. Ô, Vitor, controla esse cara aqui também, Vitor. Mas ele tem o mesmo dano que você. Arrasta ele que nem Age, arrasta ele que nem o Age, tá ligado? Nem o Age, seleciona na tela toda, vai? Assim, clica segura. É. Aí vai não. Aí volta, Buro. Mas eu só faço. Eu só faço. Tô explicando. Eu dou ult, viado, mas eu não sei se ele bate comigo, não. Ó. Bate. Aí, ó. Na hora ó, que eu dou ult. Bate. Você tem que selecionar. Seleciona ele. Vai lá, pega os caras. Arrasta que nem o Age, entendeu? Bora! Eu pensei que ele já chegava batendo, pô. Não. É que nem quando você aperta a manta. Tem que apertar e puxar. Quem falou? Cadê os amigos? Aí. Fala que vai luta. Tô aqui, ó. Ah, é. Eu tô quem aqui. Falou, quem falou vai? Eu tô aqui. Falou, eu tô é, aqui. Quem? Aonde? Já burro. Pô, Jabu. Tamo jogando aí, tá? Cara, essa fight, vocês lutam, vocês não é de acordo com o que o Jabu fala, é de acordo com o meu ult e o ult do Ibura, velho. Ô, Jabu. Pior que é, o Baninho meu pangolier pra isso, velho. É então... Pra isso? Então 5/5. Cala a boca, rapaz, você tá errado. Você tá quanto? É. Jabu, me fala o seu aí. 1/3/6. Tá agregando em nada no... Como é que eu não tô agregando em nada, Jabu? 6 assistências, Jabu, 1 kill. Eu tô falando a verdade. Jabu. Sei que é de verdade, é machuca. Não, Jabu, eu sei que a inveja ela é algo que ela vem assim, forte, né? Preocupa não. Olha lá, mata aquele ali então, ó. Lá, ó. Tô farmando, Jabu. Burinha, dá pra matar, né? Dá, vamos lá. Dá silence bem, agora. Silence. O boneco, quando ele grita, ele dá um buff. Um ward dele. Deu o Vitor pra botar ele no pau de horário. Olha ela lá. Com a mão no Crisgo, fala comigo não, tá? Só vazou pela tangente ali. Olha o mid lá, farma lá, velho, os QR era lá, mano. Vai, tem, é, viado, pra que ela tá chicotada, hein? Dá dano. Aí deu bug mesmo? Tá aqui, ó. Tô dando dano pra vocês, aí. Tudo aqui, ó. Tudo aqui, ó. Tá vindo aqui, ó. Tem quanto? Olha o seu dano. Se o Doctor vir, ele morre. Eu tenho o... Nossa, véi! Pois é, aperta esse E, véi, e vai, véi. Pode deixar. Vindo lá, tá? Vou esperar você, viu, velho? Mesmo que seja de longe, tá ligado? Não, fica tranquilo, fica tranquilo. E você espera eu ultar pra você ultar em cima de onde eu trouxe os caras. Tá bom. E rouba. Cara aí. Let's go. Vai rolar confusão aqui em cima, tá? Quer brigar aí? Ó. Mid, a mulher tá no mid. Vou só puxar aqui, dá o jogo. Vitor. Pô, velho, o crítico, velho. Volta. Vai, velho. Ô, Jabu, velho. Tanto aviso pra eu voltar. Eu já tinha ido. Mas dá pra voltar, cara. Eu tomei slime. Mas não. Aí começa errando quem? Não acreditou, velho. Não, mas não é acreditou, velho. Só tá eu e você, cara. Só tá aí você, velho. Você toda vez você caga a parada, velho. Vai ter briga aqui. E onde ele tá? Na base. Quem? É comigo, hein? Não. Comigo, né? Não, eu tava lá do seu lado. Eu vi você morrer, filho da puta. Ainda bem eu morrer. Você morreu de burro. Você e o outro. É 8 mil horas de jogo pra isso. Mas então, se vocês se tivessem aqui, nós tínhamos matado isso tudo, velho. É, né? Se vocês tivessem aqui, eu sei o Ibura. Eu tô vivo. Ah, né? Tinha matado eles no Rio também. Não, tinha matado todo mundo ali, é. Você é o Stalin. Tem dois no mar. Tá matando o time de fome. Cara, quem tá matando, não sabe nem usar cópia. Imagina matar os caras. Vai lá, Ibura. Vamos. Não sabe nem matar as cópias. E aí? Achei que tava indo. Olha lá, ó.
O que que eu pego aqui? Você chega? Não, não vai pegar. Ou esse aqui de trás? Quem starta sou eu, não é você, viado. Tudo bem, mas eu tenho TP, eu posso prender, e aí? Ó. E aí, legal, massa, guarda. Vai. Legal, ali, mas não tá sozinho. Tá bom, starta aí. Vai lá, olha lá, ó, vai lá no bot lá e leva o bot, ó. Starta aí, starta aí. Se você quiser startar, só vai lá. Beleza. O Jairo vai encher o saco. Eu tô por cima, do. Starta aí. Tá. Ó. Ó, ó o cara aí, Jabu. Levei só duas tonhadinhas gostosas ali pra deixar de ser otário e aí saiu. 40. Já ele responde. Pode ser ruimzinho, mas pelo menos eu tenho cérebro, velho. Eu acho que isso é direcionado pra alguém. Aqui eu vou, não paro não, tá? Pega aqui, Vitor. Lá no mid. E leva essa porra aí. Você viu o top, tá? Você viu, Jabu? Como é que starta? Tá. Falou nada. Aí, ó. E aí? E aí? Ah, sabe okay. Usar o oi pra trás, né? Ué, mas eu tinha que ir, eu tinha que posicionar, né? É. Vamos brigar quer mesmo? Que usa pra... Quer que use errando? Não, pode recuar. Então volta, volta todo mundo, volta todo mundo. Papai? Todo mundo volta pra um lugar safe. O cara vai o mais difícil, velho. Eu tô do lado do Zanfa, pelo amor de Deus. Eu tenho Blink Dagger, velho. Não confia em mim, não. Eu tenho que buffar você, ué. Mas não... Que buffar eu? Ele tá fugindo, velho. Ele tá fugindo. Eu que buffo o Giro não, e o Chaos Knight. Quando você gruda com o cara, eu estudo o cara. Por 4 segundos. Entenda. Você precisa colar no cara. Ali era a hora de voltar pra casa, Crisgo. Eu estava voltando, só que alguém tem que pagar a conta. Tem que saber a hora de acabar. Mas é alguém pagando a conta? Cara, como é que chama o Hood, velho? Como é que ele chama o bagulho que dá defesa mágica? Não tem mais não? Não existe mais? É. Como é que ele chama? Não era Hood? Manto. Não, isso aí não é um comediante, porra. Defesa mágica tem um negocinho chamado Mortalha. Rasga Mortalha. Não é aquele amigo do Batman lá? O Robin Hood? Robin Hood era amigo do Batman. Essa aí, Mortalha essa aí falhou muito, velho. Essa aí foi essa foda, velho. Falhou demais, meu velho. Muito linda sua tentativa. Morremos. Ó, você corre pra caralho quando você tá assim. Se você tiver do lado do cara... Eu tomei pra cá, hein. É isso. Como é que chama o item, velho? Mortalha Eterna. Mortalha, tem pipe. É pipe, velho. A vontade de meter a munhecada em você. Aguenta não, você tem 1,40m. Tá apanhando da tua mulher, velho. Ah, mas eu não posso evitar, né? Pô, tá de bola. Precisa de ward ali em cima, viu? É triste. Se botar, se os dois botarem uma luva, ô Cris, você pode fazer assim, tá? Triste demais, velho. Os dois tem que brigar ajoelhado. Cara, o Tain não sabe usar a cópia dele. Aqui, ó. Cadê a distância aqui? É pro mid. Your top tower has fallen. Bicho, é o seguinte. Meu boneco ele dá um filho da puta. Os caras vão pegar vocês aí, meio cuidado. Ô, viado, dá essa checa pra dar no, eu fiquei com medo, porra. Vamos brigar lá. Põe você no seu ulto. Põe uma ward aqui, ó, em cima desse porra aqui. Perdão. Não, ulta sem mim. Perdão, velho. Eu tive que fazer isso aí, ó. Matei dois. Essa mina não pode sair viva daqui, velho. Não sai não, velho. Ela é forte, mas pelo amor de Deus. Rapaz, aquele ult ali, viu? Aqui, ó. Olha isso aqui. É, isso aí não pode não, velho. Ô, Vitor, esse cara... Eu mesmo isso aí dando... é eu... o básico. Cara, mas eu cliquei, eu ainda arrastei o mouse, velho. Não, é sempre assim. Get... Porra, toda hora quando eu dou uma porrada, eles...
Baixa junto com você, velho. Mas eles se dispersam, porra. O boneco aí, ó. O Zé Buceta. Seleciona, Vitor. Seleciona tudo. Mano, larga selecionado e vai andando aí. Tem algum botão pra selecionar de uma vez só? Tem, arrasta o mouse, velho. Igual o Age of Empire, velho. Acabei de fazer esta porra, ele para! Ah, pá. Tá, tá, pô. É igual jumento. Não vem, não. É. Caps lock, Vitor. Que nem lock. Sua mãe. Oh, Vitor. Filha da... Ai, Vitor. A galinha não vem. Vitor. Ai. Foi. Caps lock. Bem, se apertar o cap, já todo mundo já seleciona? Já. Porra! É control? Olha esse negócio agora. Não. É. Quem tá morrendo? Fui eu. Ué. É todo mundo. Ah, eu tirei o ward dele ali. Agora, aí. Ward, matou, os caras para. Seleciona tudo, velho. Mas eu seleciono, os caras dão dois passos e para, pô, olha isso aqui. Aperta com a pislock, filho do cão. Você quer que eles continuem fazendo mas aqui? Até andando, esses para, esse viado seleciona para. Seleciona com você, Vitor. Seleciona com você. Com você. Coloca você no meio. Isso. Quando você seleciona todos contigo junto, aparece quatro ícones lá embaixo, tá ligado? Eu lacei, velho. Não, Space aqui não. Cara, não coloca esse boneco não, pô. Quer um doutorado, um negócio, você vai tomar no cu. Só lê. Basta ler. É, mas lê onde? Ah, clica aí, faz isso. Não. Não, se você for chorar, faz igual o Gaules falou, manda um áudio. Uhum. Sou eu que fico tirando saindo da live. Ai, eu tô com problema com psicológico. Ai, não dou conta de jogar videogame. Eu trabalho com isso e não dou conta, imagine. Ai, é tipo assim, eu sou professor e não sei dar aula. Uhum. Vai tomar no cu, você trabalha com videogame, meu irmão. Falei duas verdades, caiu culo. Energia. Ai. Porra. Ai, o que você é? Polícia. O que você não sabe atirar? Não, não. Você tá ficando aí ou a gente joga videogame? Não, a gente tá fazendo os dois, velho. Os caras se encontraram cara a cara 15 vezes, aí deixa pra brigar quando tá longe, pô. Ah, chororô. É, que nem os dois cachorros lá quando abre o portão, pô. Ai, os botão, não aperta os botão. Isso aqui é internet? É tomar no cu. Parece uma velha. Olha o cara aqui do meu lado. Tô descendo. Aí, o cavalo tá... Starta aí. Poxa, mas já tá muito atrás agora, né? Ó, oh, tem gente aqui, ó. Aqui, ó. É do Paulo Emílio, sensacional. Pulou picado, tá agarrado. Vou bater, bate. Atira com ele. Pega no breu, pega no breu, eu já consegui tá fora. Eu não tenho mana. Nossa, pega no breu. Mulher tá forte! Vamos botar só nela aqui. Eu fui em APA, ué. A PA tá com a peste ali, viu? APA ninguém, tem que matar outra. Ah, mas eu vou na quem vê. Eu vou na quem dá pra ver. Viado. Aqui foi tudo culpa minha aqui, Bruno. Eu que errei tudo, velho. Não tinha mana. Cagado. Eu matei a PA. Deu bom. Eu comprei meu BKB, agora o bicho vai funcionar. O final da progressão aritmética, né? Olha aí, ó. Eita! Vai. Boa, Zanfa. Entendi isso aí. Vai. Era pra tentar barrar ela ainda. É, não. Né? Barra ela aí, Zanfa. A mulher é 23 e a gente 14. É. Ela tá normal, ela tá level 23, não. Por isso você tem que focar nela, não na PA. Essa mulher não, no meio do Buruçu, eu só vi quem tava ali perto, fui no Itidoc. Tá fui lá, fui link, cá, tá confusão aí. Da... Vou tentar fazer um furacão pra ver pegar se ela não. Eu vou matar o mid ali, hein. Tá tão forte. Vou mais não. E pra o quê? Protege o bot aí ou é pro mid? Só farma. O time dos caras é só ela. Rapaz, Cris, mas só ela também, viu? É só o que não, precisa. Não, mas o problema é que ela tá valendo 5 mesmo. Ela tá que nem o Batman, meu amigo, naquele dia. Meu irmão, começou pera a parada. Peraí, Jabu, eu te dou empower se você vai ir, velho.
Ele vem tirar o ward aqui na cara dura, pô. O Jairo aqui, ó. Posso botar o ward no afilato aí, jogo? Acabou. O que você foi? Me faz um dedo, Luvei. Pega dinheiro primeiro. A gente vai vendo aí. Bate, Vitor, você que manda, tá? É Teadelo. Precisa disso não, viu? Tá, é dela. Já tem crítico. Eu queria só se você souber clicar. Vitor, você já tem crítico, velho. Precisa disso não. Eu preciso de quê, velho? Não precisa. Tanque, velho. Faz tanque, Tarrasque. Tarrasque mesmo? Tarrasque. Tarrasque Monk e King Bar pra bater na PA. Ele vai saber usar uma Mordiga não, né, velho? Já tá tarde. Não, também. Não. Ele vai morrer com a Mordiga. Aí, ó. Coração do Tarrasco. Vai, né? Por que você não tá pegando nela? Você tá maluco, seu viado. Ela é imune a Silence, é? Se ela tiver dourada, ela tá da baixa, né? Ela tá com links, o... Links é... É muito grande, velho. Dá um dispel das magias, tá ligado? Tô tentando dar W na fight inteira passar, não. Aqui, isso aqui, ó. Só vai andar com ela lá, ó. Ela tá aqui no meio do mato aqui, tá? Doido pra fazer uma ruindade. Ó. E vai fazer. Tá vindo aqui escuro, ó. Ó. Cai brincando, precisando de mana, não. Vou bufar. Espera pra entrar. Não, bufar. Ah, olha aí. Olha lá. Não pode é isso aí. Já morreu aí, hein? Isso aqui é o duro, né, véi? Tá, tudo bem. Não, tenta atacar uma bombinha quando for assim, pelo menos, Ibura. Eu tentei apertar W, ela ficou invisível. Não, em qualquer um. A bombinha. Desmatamento da porra do meu amigo aí. Ah, vai pular aí. Estunar vai de videogame. Atira de jeito aí, pode ir atirando. Tá todo mundo ali, viado. A shield and blade. Tá. Se você quiser muvucar ali, pode muvucar. Vai, Vitor. Onde? Isso, danado! Fusão da porra, não entende nada, meu irmão! Não, deu certo! O doido não morreu? Quem não morreu? Ele saiu vivo! É, mas morreu o boss, né? Não, o boss morreu, vambora. Eu vou pegar esse monte de coisa aqui, viu? Ai! Não, já... Olha, que porra foi essa, homem? Levando torre! Sozinho! Você sei que tô sem Shadow Blade. Aí é pegar o beco, aí é pegar o beco, Bura. Aí é embora, aí, demorou não, muito não, aí. Não, ela tem 50 segundos ainda. Dá, velho, dá. O Zanfa não sabe fazer o combo não, velho. Volta, chegou gente. Pra fazer o combo, Jabu. Se eu cair atrás, não adianta. Olha, o cara quer que eu faça milagre. 11 segundos eu tenho ult, tá? Aí você. É, agora tem ult. Então vamos, por que vocês estão com medo? Porque eu tenho caça, assim, não me xingo. Vou pegar a runa deles então, velho. Aqui na floresta dos amigos, tá? Tá chegando meu furacão 2000 aqui pra tentar parar essa cachorra. Engraçado que o nome do item é MKB, o nome do bar de viado daqui, velho. Carai. Ei, Bura, tem uns helicópteros dormindo ali. Calma aí, negão. Pô, aqui na loja, o vendedor é aqui perto, né? Voltou o Tormentor nosso. Se quiser fazer. Pois é, na loja ali, ó, tem algum amigo pra ir comigo, não? Tô aqui. Acabou, você é uma parceria, velho. Acabou. Onde o item é à toa? Foda-se. Aí,
Google, ele sai daqui. Manta. Ah, pra fazer... Nossa, guerra feia do caralho. Ninguém faz nada. Todo mundo com medo. Quem que tá invisível? Eu. E aí, de maluco? Não, né? De maluco não, aí não. O top 1, top 1, top 1. Não sei quem é, não. Dá pra você trocar o ícone do mapa pra você ver o rostinho. Vocês estão prontos aí? Eu vou aí, tá? Vocês estão de boa aí? 10 segundos. Calma, eu posso ir. Aí não, né, velho? Aí não. Eita porra, ele foi mesmo. O cara fala 10 segundos e fala um negócio desse. Meu Deus. Bate aqui, meu irmão! Cara, tá todo mundo aí, viado. Por que todo mundo ficou aqui? Sei lá, velho. Não sei por quê. Tá todo mundo aí, velho. Não sei o que vocês fizeram, não, velho. Cara! Como assim ele startou? Eu fui, véi. E os outros ficaram. Eu tava brigando com a mulher lá em cima, véi. Quem tava brigando o quê? Eu tava brigando com a mulher lá em cima, você startou no meio de todo mundo. O bicho ainda falou. 10 segundos. Mas eu ainda falei, véi. Eu vou entrar. Mas pra quê? Espera. Não tem como esperar, não? Não, a invisibilidade acaba, né? Pois é, né, véi. Então vamos dar uma segurada, né? Mas como? Agora, do jeito que a base tá caindo. Vitor, foca naquela mulher, velho. Foca isso na sua mente. De focar nela. Eu tô indo nela, mozinho. Tava não. Estunei ela, eu estunei ela também, a paixão. Também estunei a dona menina. Seu char define. Também. Aumenta o alcance com a onda de choque, retorna ao ponto de alcance original. Após alcançar a distância máxima, causa a decisão original. Não, velho, eu já vou daqui, já vou ruxar já. Ufa, tô terminando o... Satanista lá, como é o nome? Um item aqui que mandaram fazer. Satanista. E meu amigo Jaba! Taraça? Eu posso ir pegar esse negócio aqui? Ou alguém... Coração tem gente aí. Você vem comigo, Jaba? Vou. Peraí, deixa eu mandar o meu script aí. Pra botar é um besouro rala bosta, velho. Ó, um quadradinho direito ali. Olha aí. De maluco. Vai ali, gente, ajuda. Ah, ela tá com um negócio que tira. Ah, meu. Eu tomei skin do Earth. Morre não, a mulher não morre não. Ela tá muito forte. Eu perdi a mana todinha ali, velho. Mas o Earth salvou ela pra caralho. Eu perdi a minha mana todinha, o que foi que arrancou minha mana, né? Mana? Não acredita, não. Pior que eu lá que arranca a mana. Ai, meu mano, meu outro custa 300, velho. Aí, isso aqui que me lascou. Isso, né? Tomei stun e aí. E não silenciei o Doctor. Tem fortificação? Tem, já usou eu. Cara. Vamos ver? Por que essa mulher tá no meio do mato ali? Escondida. Só a skill dela aqui, ó. É bom nada, não, mas teve um item, teve duas skills ali que tirou 2.100 metros, viu? Uma tirou 700. Ela, quando ela saiu do invisível, e foi espancada. Menino, ela não só espancou não, hein, Bura? Ela me doutrinou, mandou pra base. O cara só aceita chorando mesmo. É, tem que fazer o quê? Eu só peço desculpa, dona menina. Through your paces. Tem que ruxar um satã pra ele. Ajuda aqui a botar o ward, senão ele vai morrer de novo. Botei aqui no meio do problema mesmo. Foda-se. Ó, tá vendo aí? Lá ainda. Ajuda aqui, Jim. Que eu fui daí? Tô indo, legal. Parece com o Pangolin e essa mulher nem clicar, vamos ver. O bicho levando a maior surra da vida dele, tem tempo pra falar bosta, velho. Vim da peste, meu irmão. Até pra falar bosta. E vou fazer cadê o Vitor? Todo mundo arruma. Bora. Bora. Bastão do Rei Macaco, é isso aí que eu vou fazer. Nossa, velho.
A base da... Tentando escolher item aqui que eu não sei de nada, né? Play de meio? Meio? Casa e meio, Jabba. Casa e meio? Casa e meio, Play de meio. Uma fitinha, tá? Não, aí agora é segurar 5 minutos, né? O amigo. Tá de dia, Roshan tá aqui ainda não? Já acabou, meu amigo. Não é que tá aqui não. Tem ficha 4 aí no armário, viu, gente? Eu peguei aqui, foda-se. Oxi, foda-se você aqui, Nessa. The chaotic path. Vão vir top e pegar aqui, né? Beleza. Não, a TA tá, na, tá no pote aqui. A satanista ali tá fogo, velho. Você vai puxar, Gabo? Pera aí. Vou. Pera aí, vou botar no bot. Então. Deixa eu te dar empower. Tirei a link dela, eu acho. Vou entrar pela base, que aqui tá complicado, tá não de viver. Eu só posso ir a escudo, velho. Não posso fazer mais do que isso. Ah, liga o E, velho. Liga o E. Não, eu tô fazendo isso. O E tá ligado e atacando. Agora, né? Pior que a bicha tá 17, velho. Não, não. Fica no fundo. Fica no fundo. Não, tô longeão. Tô longeão. Boa. Quem é que tá no backdoor ali? Ó, ele tá vindo. Ele tá querendo vir. Alguém tira a liquidar. Ah, não, não, não. Que eu caí em cima desse gelo, velho. Aqui pegou. Mentira, velho. Aí, o gelo dele pegou todo mundo, velho. Aqui acabou. Ah, vai se fuder, velho. Aqui perdemos. É uma porra, velho. Aqui perdemos, que é um cocô. Ele tá com esse gelo em cima de onde eu pulei, no meio de todo mundo. Não tem nada, velho. Como é que vocês dois morreram aí atrás, velho? A mulher sumiu. Ela só, mulher só, ela só me sumiu. Bicho, ela me deu uma porrada que foi 3.700, velho. É. Meu amigo. Eu não consigo tirar o link dela, velho. Olha, ele tá nível 27, pô. Isso, você pode passar a tarde inteira batendo nela, que ela tá nem aí, velho. Aí, Bura. Olha, a hora é agora, matamos ela, pô. Só virar o jogo. É, vira aí. Matamos ela, com ela invisível aí, ó. Deus me livre, a PA que ganhou no final, velho. A PA, meu Deus. Vou brincar, ó. Olha o Kabuto aí, ó. É, Jabba. Sheila. Mata isso aqui, Jabu. Tudo que mundo que tá fidado. Mata esse cara aqui, ó. Deixa eu apertar. A leaking é por tempo? Tipo, ela fica o tempo desativada ou é skill? Ela tem um tempo de cooldown, velho. Não, tipo, quando ela tá ativa. Ela tem um tempo que ela fica ativa ou... Pega um nível aqui, né? Porque tá complicado, hein? Maluco, Jabu. Tipo, ou até tirar. Explode, velho. Porque eu dou 500W, nunca sai essa porra, meu. Negócio aqui, o cara. Eu não posso stun ela, não? É, você puxa e stuna, velho, ela. Puxa. É agora. Ah, tem que ter range, velho. Fica aí podre. Volta. Meu Deus. Fiz papelado. A bichinha deu 3 mil. Rapaz, eu só queria uma TF com todo mundo do meu time vivo. Era só... boa, era boa. Meu amigo, aquela mulher só morreu duas vezes na aquela base. Mulher só morre não, envenenada, não, véi. Teve não. Aquela mulher só tem, a gente ganha. Aquela mulher só envenenada, hum. Bruno, sai. Eu tô tentando bater pra mirar lá, pô. Mataram a mulher? Matei, mas até o quê? Matamos, mas ela voltou, né? Foi na cruz, foi na cruz. Olha, já se comprou, pô. Sim.
O Jabuani aprendeu o Zanfa, velho. O Jabuani aprendeu o Zanfa, velho. Aprendi não. É doido? Prendeu. Ué? Prendeu pra caralho. O foda é que vocês dois estão morrendo muito espapelão, velho. Se vocês dois tiverem um pouquinho mais de manutenção de vida aí, dá. Ô Zanfa, a vida que eu tenho, ela tira mais de uma pancada? Eu tenho 3.300, ela tira 3.700, aí fica difícil. Fazer Halberto pra ela, velho. Então, é saber entrar, movimentar ali, você não vai poder entrar, tipo, ah, eu sou o porra, eu sou azul. Não tem grande problema aí, é assim que ele entra, né? É, não é? Ele vai doidão, não conversa nada. É, eu sou azul, que não sei o que. Aí morre mesmo, velho. Ai, foda, velho. Ai, meu Deus. E Boninho, eu vou ficar só te protegendo, Boninho. Faça essa pra mim. O problema é que eu não consigo fazer nada contra ela, mas... Não, tudo bem. Se eu stunar, eu e ela trocação sincera ali. Se eu preciso que alguém tire a Liken dela, velho. Aqui, tá vendo o que tá rolando? Tô caçando dinheiro. Tá no meio lá, ó. Vamos? Tô indo. Vai. Se matar ela 5 minutos sem ela. Ela tá no top. E lembrando que a Twitch TV é mais recebezinhos, não queria ter um cara ainda chato. Tem esse fato não, mas aí, né, velho? Mas aí pra gente ir, a gente não pode ir pelo meio da linha, não, Vitor. Nós vamos ver a gente indo. Tá aí, todo mundo aí. Aqui, ó. Deixa ela aí, ó. Então. Eu sou o Beito, pô. Então beita lá pra nós. Mas não dá tempo de beitar, não, Zan. Beita lá, pô. Beitos. Eu tô com medo de aparecer aqui no meu lado e dizer, aí, Buda, tchau. Uhum. Era tu que queria jogar, é? Pra dormir? Né, não. E botar pra dormir mais cedo. Ó, tá lá embaixo. Bora, mid. Vamos. Mas aí... É, tá. Se aparecer, nós pega. Falando esse jogo, todo mundo pega de todo jeito, velho. Ali, ó. Acalma, Leão. Eu vou ter que defender o bot. Acalma, Leão. Acalma, Leão. Todo lá no... Corre agora. Só corre, só corre! Que já foi. Meu irmão, eu tô com life steal, velho. Me segura aí, Cris, não! Mata, só matar, só matar. Matou. Falei, corre, bregou. Meu cabelo tá fidado agora. Deixei o Buri invisível ainda, mas... Não deu não. Eu matei ali, velho, mas... A PA vai matar, vai. Ixi, eu tô com 1.100 reais, faz um tempo da porra, ganhando dinheiro morrendo. Vocês não tem buyback? Até amanhã. Pô. 2 minutos. Acabou, tem todo mundo nível 27, velho. Um ping aqui. Pode não, mas tá bom, pô, pra gente dormir. Eu não acredito, velho. Foi sincero. Saideira? Ô, Cris, a gente vai ver nessa saideira aí. Vou mandar um requerimento, tá? Ninguém pediu saideira, não, tá? Alguém não. Falou saideira? Não, falou não, Sassá. Foi verdade. Amanhã é sexta, dia tranquilo. Dia aqui acabou. Dia tranquilo, né, Jabba? Esse Magnus aí, eu vou te falar, viu? Meu Deus do céu. Não, mas esse Magnus... Furion seu e o bicho do Cris, vocês dois, assim, naquele meu começo... Meu Furion? É, o Jabu jogou direitinho, velho. Cala a boca, Zan. Não, foi. Oxe, direitinho. Oxe, tá estunando todo mundo, Zan. Tirando 48 entregadas, 57 socadas e 32 mortes de Snapchat. Eu só morri uma vez com o Cris ali no Rio. Só. Foda a foto desse cara, velho. Garçom da peste. Só entrega, assim. E você, Zan? Joguei bem, não, mas não tava entregando. Não, né? Não, tranquilo. 2/7. É. Não tava entregando. Não tem nada em área, não, viu? Que o Netalê era complicado demais, viu? Um bocado de jeito. Não, viu? Você é o starter. Não, não tem nada global, não, viu? Você é o starter. É, as 22 assistências ali não foi nada global. Mas viu? Eu não roubei nenhuma no ult. Não foi apertando o botãozinho, não. Ué? Teve que entrar no meio. Tive Scry? Tá no jogo, é pra usar. Não, não tô falando nisso. Falando que você tem 16 assistentes usando um botão e nem viu onde tá o herói. Vamos conversando aí. Tem que olhar no olho de 22. Conversando aí porque agora eu vou dormir, né, velho? Agora eu virei o starter. É. Não, esse é o starter. Vai lá.
Mas todas que eu startei deu certo, e depois bagunçou, né? Todas, né? Todas. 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 Sim, mas... E a saída aí, Vitor? Cadê? Eu vou mandar um requerimento pra você, meu parceiro. O jogador do grupo saiu. SMzinho. Não, mas eu... Não, pera aí, Bura. Amanhã eu quero acordar cedo, quero ir pra academia. Se der três voltas na tua casa, já fica cansado já. Eu quero ir pra academia de manhã, vou pro jurista ainda. Amanhã a gente joga um dotinha? Nada me impede de você, não, pô. Amanhã é zonzão. Amanhã é zonzão. Não, com a gente joga dota sem você. Não. Mas Iburinha também é zomboide. Não, mas é zomboide, pô. Não, mas o... Eu tô no Dota, tá? O Ibura, ele joga Dota e depois zomboide. Não. Oxe, assim, mas agora... Agora é... Lascou agora, não. Vamos ver aí, né, velho? Vamos conversando. Amanhã tem Dota. Tem eu, tem Cris, tem Toninho. Fábio eu não... aqui também, Fábio viu? Não vai jogar. Isso é uma coisa boa. Jabu tá aqui. Caralho. Quem? O Fábio, ele fica passeando, pô. Não, zumbi. É, zumbi. Pô, pior que eu botei um afetão da porra nessa partida, hein. Pô, senhores. Ele fica mesmo, mano, parado. Ele lá fica parado conversando, pô. O jogo a milhão e o bicho lada, velho. Você vai morrer aí, vou nada. Morreu. Você quer que eu diga aqui o elefante branco na sala? Fala o seguinte, da manhã, ó, já que eu vou jogar zomboide, chama o Kevin, pô. KKKKK. Ixi. Vou até... Chamou o Kevin de pedaço de madeira. Eu vou até me embora, viu? Eu vou até me embora. O Kevin joga legal, pô. Joga ruim não. Foda é um Ziota aí de senegalês. Olha o elogio do cara. Não joga ruim, não. Ixi, Maria. O cara elogiou outro. Até que é bonzinho. É. Aí, leva uns 2-3 Vita aí, o Vita, né? E depois que ele vai argumentar, escuta o quê? Mas tu tá com quantas kills aí, Vita? Acaba, que nem o cara daqui do meu trecho aqui falando de Legião, mas acaba com o futuro. Tá bom. Ah, velho, eu vou dormir, eu tô cansado. É, tipo fã do cara... Vita também. Cara, ulta e deixa. Ulta e deixa os clones lá parados. Jabu, eu tenho que aprender, Jaba. Não, aprender é uma coisa, Vita. Ou seja, é prejudicado mesmo. Não sabe nem selecionar. Rapaz, velho, o cara tem 5 mil horas de Dota falando pra um cara que começou a jogar um dia desse. Eu fico até triste. Eu tenho outro Dota. Esse Dota aqui é outro. Mas o outro Dota, em Dota 1 eu não joguei, cara. Não, Dota 3 aqui. Isso aqui é Dota 3. Isso aqui eu tô aprendendo também. Metade dos heróis eu nem conheço. Dota 3 pago, meu irmão. Então eu vou lá. Um abraço, tá? Para. Vai ficando. Vai, pô.